bella posizionata! Nossas tropas perderam um objetivo. Objetivo capturado por forças americanas. Sob ataque de forças americanas. O setor Bravo foi dominado. Impeçam as forças americanas de tomarem todos os setores.
Entra no lugar! Controlamos a maioria dos setores do campo de batalha. Todo o setor Delta está sob nosso controle. Pacote de suporte pronto para entrega. Nossos objetivos estão sob ataque! Sentinela posicionada! O setor Bravo está sob controle americano. Camarada ferido! Um dos nossos objetivos está sob ataque! Certo! Torreta automática pronta! Se a gente não impedir as forças americanas, eles vão tomar todos os setores. Um dos nossos objetivos está na mira. Evacuem as forças sem pátria. Não adianta nada ficar.